Olá, turminha do quinto ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Turminha, a nossa aula de hoje é a página 68 da apostila de vocês. Turminha, nós vimos na aula anterior, né, sobre o tempo, né, é o tempo. Nós vimos também sobre as estações, né, do ano. Nós vimos primavera, verão, inverno, outono. Então, nós vimos as quatro estações, né? Primavera, verão, inverno, outono. E agora, nós vamos fazer a tarefinha do dia de hoje, da página 68. Nós vamos observar, né, alguns acessórios, alguns complementos, né, para cada clima. Então, cada clima você usa um complemento, para cada clima você usa um acessório. Então, você tem aqui algumas figuras, né, desses acessórios, e depois você vai responder completando abaixo, tá? Então vamos lá. O primeiro aqui é o impermeabile. Que é? A capa da chuva, né? Capa de chuva. Como que eu falo em espanhol? Impermeable. Impermeable. É a capa de chuva, né? Aí temos o protetor solar, né? Idêntico ao português. Só muda a forma de escrever, a escrita. Temos aqui bufanda. La bufanda. O que é la bufanda? O cachecol, tá? Temos aqui também é paraguas. Paraguas. O que é o paraguas? É um guarda-chuva. Temos o pullover. Pullover. O que é o pullover? A blusa de lã, tá? Temos lá sombrilha. Sombrilha. Sombrilha, que é o guarda-sol. Temos las botas, são as botas. E el biquíni. Aqui nós vamos responder a pergunta letra A, a B e a C. Então vamos lá. Oi, llueve. Hoje chove. Por isso, estou usando. Hoje chove. Por isso estou usando. O que eu uso na chuva, né? O que a figura aqui me mostra? Eu estou segurando. Como você vai escrever aí? A letra B. Oi, asse, calor. Oi, asse, calor. Hoje faz calor. É. E aí? O que eu uso, né? O que eu utilizo? Que complementos aí, que acessórios eu uso quando faz calor? Então, você vai escrever. A letra C. Oi, asse, frio. Oi, asse, muito frio. Oi, asse, muito frio. Hoje faz muito frio. Que eu uso quando está fazendo muito frio.
Você vai escrever. Turminha, essa é a atividade do dia de hoje. Qualquer dúvida, vocês me chamam, né? E eu tento ajudar vocês aí a esclarecer a dúvida. O importante é que não fique com dúvida, ok? Estou à disposição. Pode me chamar. Assim que eu puder, eu entro em contato. E a gente tenta fazer aí junto a tarefinha. Desejo para vocês um abençoado final de semana, um bom descanso e até a nossa próxima aula na próxima semana. Hasta luego!